unto us. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Lord, we give you praise. Lord, we adore you. Lord, we exalt you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' mighty precious name, we have prayed. Thank you, Jesus. Baba Lashe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba Lashe. Thank you, Jesus. Ushi, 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 Baba. Ushi, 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 Baba. É cheio de tão corre. Mundo para mim. O homem só vai mundo para mim. Menino para mim. Olha o que ele sou. O lisso bubu. É do baú nico. É do baú nico. Fogo bumbu e o tini. Um bubu. Onde está mais duque? Nino um bubu. É que aqui é mais duque. O lisso bubu. Tu vas faire mon côté mon sort. Il va m'en souffrir de l'état. Quoi, vous voyez qu'il y a un petit peu de l'eau, mais il y a un petit peu.